E o meu América perdeu para o Friburguense na final da segunda divisão do Carioca. O primeiro jogo tinha sido 1-1 em Nova Friburgo. Estádio de Moça Bonita. Dia de decisão. Com uma situação inusitada que já deixou de ser novidade para o América. Pelo terceiro ano seguido, o time conquistou acesso para a primeira divisão do Campeonato Estadual. Aí você pode se perguntar, mas como isso é possível? É em função da seletiva, que eu acho que é só aqui no estado do Rio que tem essa seletiva. Então, mesmo o clube sendo campeão, sobe, mas tem que disputar uma fase preliminar seletiva para poder permanecer. O pessoal estava ligado. É que em 2017 e 2018 o América subiu, mas depois foi rebaixado na seletiva sem nem jogar a primeira divisão. Quantas faixas você trouxe aí pra vender? 200 faixas. O América é o segundo time de todo Carioca. Todo Carioca? Todo Carioca tem o América. Não pra quem desceu a serra de Nova Friburgo até Bangu. A bolsa não vai levar jogador não, vai levar a torcida. Vai ter que levar a torcida porque a gente tá acostumado com calor de 20 graus. Sensação térmica de 35 graus. Na arquibancada, de frente para o sol, não tem só torcedor. O preparador físico do Friburguense passa instruções. Vamos, Jorge! Anda, Júlio! Júlio! Entra mais, Júlio! Segundo ele, ali é um ponto de ativação do time. Para deixar os jogadores espertos em todos os cantos do campo. E assim, ajudar o trabalho do treinador Cadão. Ex-zagueiro com mais de 400 jogos pelo clube. Por falar em história do Friburguense, a final trouxe a confirmação de um nome como novo ídolo do clube. E um nome bem exótico. Toshiya. Toshiya. É, todo mundo chama de Toshi, né? Toshiya nasceu em Tóquio e veio jogar no Brasil há 6 anos. Foi dele o segundo gol do Friburguense na final. Suficiente para a torcida chegar a um veredito. Hoje a gente pode dizer que é o melhor japonês da nossa história lá, né, cara? Ah, eu também acho. É o único japonês também. Isso é um fato. Assim como o acesso dos dois finalistas e também como a vitória do Friburguense por 2-1 sobre o América.